Cuidado, hein? É boi lá do sítio. Não tem boi. E entrar daqui, ó. Será que não vai conseguir entrar? Que sacrifício pessoal para entrar nessa casa. Jesus amor. Vou tentar ir por ali e pular. Uhum. Porque seria aqui, ó. Sim, mas não tem condições. Pra você cobra. Perigosamente, ó. Cuidado. Cara, tô com medo de ter cobra aqui. Não vai ter acesso. Isso vai até. Peraí. Nossa, tá muito difícil, gente. Olha isso. Vamos ter tempo. Parece ser grande pra caramba essa casa. Só se tiver acesso por lá, mas eu vou ter que sair andando. Nossa, tá demais difícil ainda. Capaz que ela tenha tentado. Nossa, não tem como chegar até lá do outro lado. Hã? Não tem como chegar lá do outro lado por aqui. O problema é que aqui vai ter que ser de uma vez, tem que ficar pisar, entendeu? Pisa e joga aquela telha e deita aquela telha pra cá, que daí fica mais fácil. Cuidado, amor. Ai, deita a telha aí. Cara, eu tô com medo do caramba de pisar aqui. Vem. Tá, eu vou pular rapidinho e te dou a câmera pra mim poder pular, tá? Pega rápido a câmera. Ai, meu Deus. Vai, Thaisão. Cuidado com isso aí, hein? Cara. Ó, vamos. Galera, a gente vai ter que pisar por aqui, mano. Meu Deus. Tá pior. Eu pensei. Nossa, isso literalmente é floração. Tem barulho. Thank you.
escrito seu nome na parede. Oxi. Vai, segura aqui. Galera, seguinte. Passaram essa lenda aqui pra gente. E diz que a casa é assombrada, com uma mulher assombra o local, né, Thaís? Sim. Parece que essa mulher foi esquartejada aqui dentro dessa casa. A gente não sabe muito bem a história, a pessoa também não soube nos dizer muito bem, mas uma mulher foi esquartejada aqui dentro dessa casa. E muita gente já viu ela, disse que já viu, né, Thaís? Isso. Então a gente não sabe. É... foi difícil pra chegar aqui. Nossa, tava quase desistindo. Olha mas como vamos... tá a sua roupa. Nossa, cara, olha a mão que me espetou. Cara, olha aqui, galera. Eu... deixa eu... mostra aqui, Thaís. Deixa muito like, galera. Deixa muito like aí, porque nós merece. Fora que nós começamos a gravar ali no meio do caminho, né? Nós já tinha dado um monte de soja. Pra quem não for inscrito no canal, se inscreva aí, ó. E bora pra mais uma exploração. Ó, o Thiago tá se limpando aqui. Eu vou mostrando aqui, ó. Que fora, aparentemente, é um banheiro. Tá perigoso esse teto. Ó, um banheiro enorme, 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 enorme. Parede rosa. Aqui com os detalhes azuis e escuros. Bonito, Thiago. Essa casa aqui, quem morava aqui era do poder, tá? É. Olha, já dá pra ver o acabamento da casa, entendeu? Será que aqui eu acho que tomava banho. Eu não sei não, mas eu acho que aqui tinha banheira. Banheira? Eu acho, porque aquilo ali é muito baixinho. Ou era tipo papel higiênico, nem sei lá. É. Vamos, terminou aí? Dá uma olhada? Vamos olhar. Aqui então é onde a gente entrou. É. Que a entrada seria por aqui, ó, mas não tinha como. Aqui é o quê? Dispensa. A dispensa. Dispensa. Não. Tem um buraco ali, cavalo. Eu acho que aqui é o lavabo. Foi isso. Parece que a gente anda ali. Cara, é tem esse negócio aí. Porra, olha pro teto, cara. Também tem uma cobra assim. Credo. Olha! Fogão além. Thiago, essa casa aqui tá me dando. Pera aí, amor, já o bicho lá. Ó, fogão a lenha. O que, que é esse negócio aqui, esse buraco embaixo? Você pediu isso pra guardar a lenha. É? Pode ser. Aqui tinha uma pia, ó. As paredes azuis e brancas. Grande fogo, pra caramba. Onde, filho? Não sei. Pessoal, não sei se tá pegando a câmera, mas tá fazendo barulhos. Também tem uma onça aí. Nossa, Thiago, é um casarão, hein? Olha o fogo dessa casa. Cuidado, hein, cara. Olha, pessoal. Tô tentando filmar o máximo de detalhes possível. E a gente tá bem apreensivo. Não tô conseguindo fazer bastante comentário. Olha esse piso. Ah, aqui era fogo. Que é aí, amor? Calma aí, deixa eu ir mostrando tudo. Nossa, esse quarto aqui tá complicado. Tá até perigoso entrar aqui, porque, ó. Estranho. Não sei o que é isso, se é farinha. Não sei o que é isso, gente. Aí. Ah. Dentro da casa não tem bicho. Não? Estão lá fora esses barulhos? Não sei, tem. Olha aqui, galera. Olha como que eu tô arrepiado, cara. É. Tá pegando? Aham. Ó, tudo arrepiado. Thaís, aqui pelo jeito era uma sala de estar. Você viu que lindo esse piso, Thiago? Muito top. Cara. Olha aqui, ó. Melhor, ó. Aqui, ó, dá pra ver, ó. É. Olha que lindo. Nossa, muito top, cara. Olha a vista dessa janela aqui, Thiago. Olha que coisa linda. Aqui um quarto. Um quarto. Ali outro quarto. Uhum. É três quartos, Thaís. Três quartos? Vamos. Três quartos. Onde que é o terceiro? Aqui. Aí? Na verdade, eu acho que é quatro, ó. Tem esse e aquele lá. Que é uma sala. Olha, aqui lindo esse. Sala. Esse piso. Que é outro. Thiago, e esses fogo, esses soalhos aqui foi tirado, foi arrancado, porque não tem pedaços deles aí no chão. Não. Então dá pra saber que foi arrancado. É, verdade. E olha o fogo.
É bem perigosa essa casa. Aí, você viu que tem uma janela dentro da casa, ó? Daqui pra cá? É verdade. Era dentro da própria casa. E aqui eu acho que não tinha energia. Essa casa que não é de época de energia. Tinha? Mas aqui não tem, ó, no forro, não, marcas. A tomada, é uma tomada. Será que eu acho que moraram muito tempo sem energia e estavam colocando, será que não? Pode ser. Porque dá pra ver que é uma casa antiga, cara. Talvez eles iam adaptar. Talvez eles iam adaptar a energia, né, que tinha chegado. Eu olhei aqui, não ilumina no teto porque tá cheio de morcego. Vai lá. E o terceiro quarto. Esse nossa. É pequeno, né? Editor, aproxima o zoom aí pra ver o dano de morcego. Tem uns 10 ali. Não, não! Thiago, eles para! Eles não vêm, não. E... aqui devia ser a sala. Olha que porta estranha. Foi colocado só pra poder... E ali fora parece que tem um monte de garrafa. Deixa eu ver. Abre a porta. Tá caindo, hein? Olha. Tá caindo. Ah, que perigo. Aqui seria a entrada da casa principal. Seria. Nossa, olha aqui, tem. Olha aqui, aqui. Olha que bonito. Olha ali na TV. Olha, Thiago. O que é isso? Esse esquadro, meu? O que é isso? O que é escrito? SRBM. O que será isso, hein? Não faço ideia. Caraca, que casarão, Thiago. Olha a entrada dessa casa, gente. Olha isso. Thiago, ele tá ringindo, ó. Será que era esse carro sem barulho? Tá caindo isso aqui. Olha o tanto de garrafa. Thaís, essa casa aqui é sensacional, cara. É mesmo? Sensacional. Que casa top, velho. Sério. Pessoal, muito, muito top. Nossa, eu tô pensando só de enfrentar a soja agora de novo. Galera, foi passado pra gente essa casa e falaram que a mulher foi esquartejada. Que sim. Aparece aqui. Só que a gente não sabe a história, o que aconteceu, se foi alguém entrou pra roubar ou aconteceu... não sei se foi família que fez isso com ela, mas não sabemos. E a gente vai de dia pra fazer a exploração. Só que a gente não vai conseguir explorar, olhar por fora. Não tem como. Não tem como. Cara, a casa tá muito perigosa. Então, como vocês viram, o caminho pra gente chegar aqui é muito difícil. A gente vai encerrar aqui porque a gente vai ter que pular por lá e vai ter que ir, né, Thaís? Nossa senhora. E o sol tá de matar, hein? Tá de matar. Andar nesse soja aí. Nós vamos até tirar uma thumb aqui e vai embora, galera. Se vocês gostou, deixa muito like. Se vocês quiserem que a gente volte à noite... Escutei. Tá fazendo muito barulho. Eu acho que não é gente, não. Eu acho que é bicho. Então. Ave Maria. Galera, se vocês quiserem que a gente volte aqui à noite, tem que deixar muito like nesse vídeo e comentar muito. Thiago e Thaís, eu quero que vocês voltem nessa casa à noite e descubra qual é o mistério dela, se ela realmente é assombrada. Mas tem que ter muito comentário, muito like, né, Thaís? Isso aí. Porque é difícil pra vir aqui, cara. Então... não esquece de deixar o like, se inscreve no canal pra quem não for inscrito. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!